As grutas de Neja são um importante complexo de cavernas localizado perto da cidade de Nésia, na Andaluzia, sul de Espanha. Foram descobertas em 1959 por 5 jovens e rapidamente se tornaram uma das principais atrações turísticas da região. O conjunto estende-se por cerca de 5 km, com enormes salões naturais, estalactites e estalagmites impressionantes. Algumas das salas são usadas para concertos devido à sua excelente acústica. No interior, também foram encontrados vestígios arqueológicos e pinturas rupestres, indicando presença humana desde a pré-história. Hoje, as grutas são um símbolo cultural e natural de Nérzia, combinando beleza geológica com valor histórico. Thank you.